Big Brother Angola, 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 Big Brother. Que mal foi acordar para aí aonde? Vai então na sala, vai então lá dizer que não estás a se sentir bem. Oh, Sam! Senão o sino não vai parar. Vamos lá. Esse barulho, a pessoa está com dores na cabeça. Mas só vi esse sino, isso nada mais, só... Caraças, pá. A cabeça do começa aqui a apitar isso. Daqui ao Big Brother, Larama. Apresente-se ao confessionário. Angola, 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 bigger brother.